Nossa, nossa, assim vocês me matam. Há dois mil inscritos. Neuzitas, Neuzitos, assim vocês me matam. Há dois mil inscritos. Ai meu Deus, 2 mil inscritos, hein? Vamos lá, gurizada, mais uma pra vocês. Abraço pro Colono Vidente, hein, Deus do livre. Tava lá com a gurizada e meu vídeo começou a bombar. Me falaram a coisa mais linda, mas só que eu não quis acreditar. Nossa, nossa, assim você me mata. Há dois mil inscritos, hein? Neuzitas, Neuzitos, assim você me mata. Há dois mil inscritos. Eita, gurizada! Vamos lá, funk, que adoro você também, universitário! Bora lá! Tava lá com a gurizada e no code eu dele ia matar. Só fazia umas kills lindas e quando vi no meu canal tava lá. Nossa, nossa, assim você me mata. Há 2 mil inscritos, ai meu Deus, 2 mil inscritos. Neuzitas, Neuzitos, assim vocês me mata. Há 2 mil inscritos. Yuhuu! É loucura. Deus do livre. Meus inscritos são foda. Nossa, nossa, assim você me mata. Há 2 mil inscritos. Neuzitas, Neuzitos, assim você me mata. Há 2 mil inscritos. Ai meu Deus, 2 mil inscritos. Olha, hein, não esqueci Vandep, Mítico Jovem, Colono, Ambu, Fan, Adolf, né? E os inscritos, velho. Muito obrigado. Adquira mais esse sucesso do Neo em uma loja que ainda vende esse tipo de coisa. CD Neo Sertanojo Universitário, DVD Sertanojo Mestrado e Blu-ray Sertanojo Doutorado. Neo 0001, faca na viola. Nossa, nossa, assim vocês me matam. Há 2 mil inscritos. Neuzitas, Neuzitos, assim vocês me matam. Há 2 mil inscritos. Ai meu Deus, 2 mil inscritos, hein? Vamos lá, gurizada, mais uma pra vocês. Abraço pro Colono Vidente, hein, Deus do livre. Tava lá com a gurizada e meu vídeo começou a bombar. Me falaram a coisa mais linda, mas só que eu não quis acreditar. Nossa! O Ministério da Música adverte. Para o bem dos ouvidos alheios, o Nelson vai fazer outra música nos 5 mil inscritos.